Uma atriz pornográfica americana foi encontrada morta ontem após receber muitas críticas na internet por comentários que alguns consideraram homofóbicos. O que aconteceu de fato? Plantão do Easy. A atriz August Ames se envolveu em controvérsia nessa semana. Ela tinha tweetado falando que ela se recusava a gravar cenas de sexo explícito com atores homens que tivessem também gravado filmes pornôs homossexuais. Isso é relativamente comum no meio pornográfico. Atores que gravam tanto cenas heterossexuais quanto cenas homossexuais. Existe toda uma discussão se esses caras são de fato gays ou se eles são o que se diz na comunidade gay for pay, ou seja, tá pagando que mal faz, basicamente. A Ames falou em seu Twitter que ela se recusava a gravar cenas pornográficas com esses atores, que também filmam cenas com outros homens, porque ela tem medo de HIV. Antes que a gente entre no debate da polêmica, a gente tem que abordar uma questão que é bastante espinhosa. A questão é que homens que fazem sexo com homens são um grupo que está, por motivos culturais e fisiológicos, mais expostos à infecção pelo vírus que transmite AIDS, o HIV. Vale fazer a distinção, que eu sei que muita gente não entende isso, que ter HIV e ter AIDS não é necessariamente a mesma coisa. Ser infectado com HIV significa que você fez sexo com alguém e você pegou o vírus, pra falar de forma coloquial. AIDS é um estado avançado da infecção, quando o vírus já atacou tanto o seu corpo, que o seu sistema imunológico já foi praticamente destruído. Então, só para diferenciar, é possível alguém ter HIV e não ter AIDS ainda. E, com a nova tecnologia médica que a gente tem hoje em dia, é possível alguém ter o vírus, o HIV, e permanecer sem ter AIDS por período indefinido. Só para deixar, para esclarecer, porque às vezes que eu debati esse assunto na internet, eu percebi que as pessoas não entendem muito bem a diferença de um pro outro. Como eu falei anteriormente, a comunidade gay é mais frequentemente associada à AIDS, à transmissão do HIV, por questões, eu diria, sociológicas e fisiológicas. Tem um componente social. Gays foram historicamente bastante reprimidos. Então, lá pelos anos 60 e 70, quando começou a revolução sexual, os gays também meio que foram de carona. E aí, quando você tá numa comunidade que todo mundo te oprime por aquela sua orientação, aí você encontra várias outras pessoas que estão finalmente também se expondo como participantes dessa comunidade. E aí eles vão pra boates, pra clubes e tudo mais. E aí você já se sente do mundo de fora, você se sente reprimido por aquilo. E você tá finalmente num local onde todo mundo te entende, é natural que as pessoas agissem mais de acordo com os seus desejos. Ainda mais quando a gente tá falando de um relacionamento que não gera gravidez indesejada. Antes da AIDS, as DSTs eram, digamos, menos assustadoras, porque não matava. Então você combina tudo isso. Uma comunidade que foi muito reprimida, teve seu desejo sexual, a sua orientação extremamente reprimida, finalmente encontrando outras pessoas que são iguais e não os julgam, e um ato sexual que carrega menos riscos do que o ato heterossexual. Novamente, pré-AIDS, quando só se importava com sífilis, gonorreia e gravidez, basicamente. Dá pra entender por que essa comunidade estava transando pra caramba e não se preocupando tanto com camisinha. Foi quando estourou a epidemia de AIDS no final dos anos 80 e começo dos anos 90. Foi aí que começou a se entender melhor o que estava acontecendo. Obviamente, não é só gays que pegam AIDS, todo mundo, eu acho, sabe disso. A gente só vê isso mais associado a essa comunidade por causa dessa questão social e também por causa da questão fisiológica, porque o sexo receptivo anal, coloquialmente, dar a bunda, e me desculpem usar esses termos quando eu tô tentando fazer um vídeo que é um pouco mais informativo, mas eu tenho que falar a língua que o pessoal entende. O sexo receptivo anal é a modalidade de sexo que é mais propícia para transmissão do vírus. A propósito, um pequeno irritação idiota que eu tenho. Vírus HIV é errado porque o V de HIV já é vírus. Então vírus HIV é redundante. Fala só o HIV ou o vírus da AIDS. Então, é por isso. Comunidade gay se associa mais à transmissão do HIV por causa das questões sociais que eu mencionei e a questão fisiológica. É mais fácil, digamos assim, para um gay seroconverter, que é o termo chique para pegar HIV, recebendo, tendo, praticando sexo receptivo anal, do que, por exemplo, um casal heterossexual fazendo um 69. A taxa de transmissão é muito mais baixa. Não entendam isso como um endosso de sexo desprotegido, pelo amor de Deus! Não é isso que eu tô falando. Mas o fato é isso, a comunidade gay, ela sofre mais com isso do que a comunidade heterossexual. Agora, a comunidade gay
existe um debate muito grande de abordar essa realidade ou não, porque é uma realidade, isso é um fato que é comprovado por todos os estudos que analisam essa epidemia há quase 40 anos já. Só que, obviamente, não é super politicamente correto a gente dizer que, por exemplo, como é uma coisa que eu ouvia muito quando era moleque, isso aí, AIDS é coisa de bicho, é coisa de viado, não é muito politicamente correto, não é completamente preciso. Tô batendo na porta aqui? Então é natural que a comunidade gay não goste de ser lembrada por isso, é compreensível. Ao mesmo tempo, quando não se fala disso, você está cometendo um desserviço para essa comunidade que está sofrendo mais riscos. E a gente viu isso recentemente no Dia Mundial da AIDS, o Donald Trump fazendo um pronunciamento sobre a epidemia. Ele não falou nada sobre a comunidade LGBT, o que eu entendo como, bom, é normal, porque se o cara falasse algo da comunidade LGBT, especialmente como é o Trump, iam falar que ele, nossa, está falando que AIDS é coisa de viado e tal. E ele não falar faz parecer que é descaso, que ele não está se preocupando com a comunidade que é mais vitimada por causa disso. É realmente complicado. O que a gente faz? É uma situação complexa, tem uma certa nuance, e até da forma como eu tô explicando agora, que é um pouco maior do que o pronunciamento que o Trump fez, em que eu tentei entrar na questão social e na questão fisiológica da transmissão do vírus, eu sei que ainda assim vai ter gente ofendida nos comentários. Então, essa questão é bem espinhosa, e foi isso que a August Ames, infelizmente, descobriu. Ela não queria fazer cenas com homens que fazem sexo com outros homens, é natural, e eu imagino que qualquer mulher deve ter a autonomia para dizer com quem ela quer ou não quer transar. Só que ativistas do movimento gay e alguns atores pornôs gays ficaram extremamente ofendidos. A coisa espalhou nas redes sociais e ela foi alvo de muito ódio. As pessoas dizendo que ela estava sendo homofóbica e provocaram tanto ela, fizeram tanto bullying com ela, que a moça acabou morta. Tudo indica, não saiu o resultado oficial da autópsia, mas tudo indica que foi suicídio. Agora, não dá pra gente culpar o suicídio inteiramente no que aconteceu. Tanto o marido dela, quanto amigos dela que a conheciam falaram que ela já sofria com depressão já tem um bom tempo, mas é óbvio que isso tinha mexido muito com ela e não é coincidência que ela tenha finalmente tirado a própria vida logo após dessa controvérsia. Então isso tá gerando toda uma confusão na internet, porque o pessoal que tá falando assim, ah, nossa, foi homofóbica, não sei o que, homofóbica e o caralho, essa galera geralmente é também quem diz que a mulher deve ter autonomia sexual da forma como ela quiser. Ela transa com quem ela quiser, então ela não transa com quem ela quiser, corpo dela, regras dela, exceto quando a pessoa toma uma decisão, ela tem um pensamento errado, e aí o hive mind, o grupo, a turba ensandecida, faz isso aí. Eles fazem o que eles sempre falaram que eles que recebem, que é o ódio de pessoas que discordam das suas opiniões, dos seus posicionamentos, pessoas intolerantes. O pessoal que se diz tolerante agiu com total intolerância ao ponto de que a mulher se matou. E mesmo após o suicídio dela, alguns ativistas estão falando, bom, o problema é dela, ela era homofóbica, problema dela, foda-se. O que pra mim é uma falta de humanidade e empatia absurda. Tudo que a mulher fez foi falar que existe um certo grupo que tem um risco maior de uma doença que mata, e ela prefere, para evitar riscos, talvez ela é paranoica, ela prefere não se envolver sexualmente com essas pessoas. Ela falou que não tem como ela ser homofóbica porque ela é bissexual, ela é atraída por mulheres, ela faz cenas com mulheres, ou fazia, né? Então a acusação de homofobia não tem nem sentido, ela não tem raiva, ela não tem... A fobia, ela é uma aversão irracional, por definição. Você só decidiu que você não gosta daquilo, é um medo que não faz sentido, uma aversão, uma ojeriza, seja lá como você quer descrever. Se o trabalho dela é se envolver sexualmente com pessoas e existe uma comunidade que é comprovadamente mais representativa, digamos assim, dos casos de infecção dessa doença, não é um medo irracional que ela prefira evitar fazer sexo com esses homens. É insensível? É, talvez, de acordo com algumas interpretações, um pouco homofóbico? Talvez. Esses termos são bastante maleáveis e é difícil da gente descrever exatamente o que, que é e o que, que não é ofensivo, porque as pessoas não são uma massa monólita, embora às vezes a gente já descreva assim, eu mesmo já cometi esse erro, mas as pessoas não são um grupo coeso, as pessoas têm tolerâncias diferentes a algumas coisas, mas é bastante perceptível que teve um grande grupo de pessoas, de certos ativistas, que condenaram a mulher com tanta ferocidade que ela acabou, infelizmente, se matando. Então, é isso, é uma discussão bastante complexa. Essa questão do relacionamento entre a comunidade gay e a epidemia da AIDS é, como eu falei, essa questão, essa polêmica do Trump não se dirigindo à comunidade LGBT durante o Dia Mundial da AIDS, isso deixou bem emblemático o quanto isso é um relacionamento difícil de abordar. Se você fala, se você associa a comunidade LGBT à AIDS, as pessoas vão ficar revoltadas
revoltadíssimas com quem fez isso. E se não se fala nada, como foi o caso do Trump, parece que está ignorando a comunidade que é mais vitimada por essa doença, por esse problema. Então, o que que se faz? É complicado. O que que você acha? Coloca aí nos comentários, estou muito curioso em relação à opinião de vocês. Gente, é isso aí, vou ficando por aqui. Como sempre, tem vídeo quase todo dia. Se inscreve no canal, clica no sininho para não deixar de receber as notificações. Me segue nas redes sociais, está tudo aqui embaixo. O meu site vai voltar essa semana e eu tô com umas novidades bem interessantes. E é isso aí, até a próxima. Por curiosidade, quando uma atriz pornô morre, quanto tempo você deveria esperar antes de ir lá no Pornhub e botar o nome dela? Assim, por respeito. Tem um minuto. Existe um minuto de silêncio. Existe algo equivalente a tipo silêncio de punheta? Tem isso? Ou não, vocês não estão nem aí, são loucos.